Eu estava esperando você. Sua vida, seu nome, tudo isso será varrido da história. Venha, é hora de morrer. Round 1, fight! Mônica estava morta, a ampulheta conquistada e o futuro de Edenia sob meu controle. Eu tinha obtido tudo o que eu queria. Tudo exceto meu maior desejo. Saber a verdadeira história da minha descendência. Que eu era um bastardo, eu já sabia. Nascido de um romance ilícito entre o deus edeniano Argos e uma mulher mortal, Amara. Mas o que eu não sabia, até a ampulheta me mostrar, era que eu e minha mãe, ambos fomos vítimas de meu pai. Ela não me abandonou. Meu pai mentiu para ela, disse que eu tinha nascido morto. Fui roubado e largado para apodrecer com os camponeses, enquanto minha mãe morria de tristeza. Argos escondeu sua desonra, matando a única pessoa que um dia me amou. Por isso, ele deve morrer. Assim como seus filhos, Taven e Dagon. Sua amada esposa Delia? Ela eu deixarei viver. Que o coração dela se parta como o da minha mãe, enquanto ela chora sobre os cadáveres dos filhos.